E aí, galera, Cris aqui, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, e sejam bem-vindos a mais um jogo aqui na Liga de StarCraft 2! Bom, e agora com uma nova série aí de prata a grão-mestre. É isso aí, galera, fui promovido, como vocês puderam ver aí no início do vídeo. Bom, eu fui que tudo bobo, né, cara? Porque eu tirei screenshot, gravei um pedacinho ali do momento, aquela pop-up que vem assim na sua cara: você foi promovido. Bom, a gente vai conversando sobre a liga aí, mais ao longo do gameplay, então vamos começar lá para não ficar muito longo aí esse início. Então vamos aqui às apresentações aí, vamos fazer aqui. Então aqui no canto superior, ele, de cor vermelha, jogando de terrano, Aniki! No canto inferior, ele jogando na cor azul, na raça Protoss, que representa o canal PRP Total, Chris Bunker! Então vamos lá começar aqui nossa partida. Então é isso aí, galera. Nós fomos promovido aí. Aí, já deu GLHF. Pra quem não sabe, já falei, né? GL é good luck, né? E HF, have fun, é se divirta, né? Então, boa sorte e se divirta. Basicamente é isso. E tem muita gente que pergunta também o que é WP. WP é well played, né? Que é bem jogado, né? Ou seja, geralmente você fala isso pro cara que perdeu. Ou quando o cara tem humildade, fala que. Quando o cara perde, fala isso também, né? Ou você jogou bem e tal, né? E tal. Enfim, bom, faz parte também de educação, não quer dizer às vezes que o cara é humilde ou não, mas. São esses aí os termos. Se você não sabia, você está caindo de paraquedas aqui no StarCraft. Se você não sabe, StarCraft é um jogo aí de estratégia em tempo real. Ele não é um jogo de turno, tá? Tudo que você está vendo aqui é controlado, tá? Individualmente. E pode ser controlado individualmente. Claro, essas sondas aqui, ó, eu estou controlando ela, tá vendo? Claro, aqui eu não estou controlando, porque ela está fazendo só. E de volta, isso aqui é automático. A não ser que eu pegue uma delas, que nem eu tô pegando aqui e vou executar uma ação com ela. Que no caso aqui é a minha sondinha diabólica, que ela deixou, já construiu aqui o portal e já se mandou, tá? E já se mandou. Uma coisa muito, muito importante aqui que eu tô começando a utilizar é a minha movimentação pelo minimapa. Eu não tava utilizando muito, agora eu tô utilizando bastante. Ou pelo menos estou tentando lembrar, né? Aqui já chamei aqui o meu gás. E tá chegando aqui o nosso VCE, nosso inimigo aqui. Vamos ver o que ele vai aprontar. Aí, construiu aqui um depósito de suprimento. Vamos ver com que propósito que ele vai fazer isso daí. E a nossa sonda vai lá, ó, tá aqui no minimapa, ó, indo embora. Bom, aparentemente aqui o cara deixou meia boca ali pra construção e veio aqui espiar minha base. Porque enquanto a construção tá assim. Meia construída, ele pode cancelar. Já estou abrindo aqui o segundo gás. Ele é um cara que está na Liga Prata, então ele já conhece algumas estratégias das raças, da ra própria raça dele, é óbvio, né? E também de raças inimigas. Ele já tomou algumas pancadas, então ele acaba conhecendo algumas coisas. E a nossa sondinha lá já construiu lá o nosso pilar. Vamos esperar aqui dar o nosso o suprimento de gás aqui para poder a gente. Construir aqui o nosso portal intergaláctico lá e dar aquela estratégiazinha. Bom, ele não cancelou aqui. Acho que ele vai fazer um controle de mapa. De repente ele deixou aqui. Ué, vou deixar lá para ver se eu vejo ele descendo. Ou se ele, de repente eu pegar a segunda base aqui, né? Que o pessoal chama de expansão natural. Mas aí, tá saindo aqui o nosso portal intergaláctico, né? E aqui eu continuo minha produção. Às vezes não. Às vezes eu erro, tô fazendo meu fanático aqui. Eu deveria estar, ó, um ponto ruim aqui. Eu deveria estar continuando agora a minha produção. Ó, demorei um pouquinho. São essas coisas que eu tenho que corrigir. Tô fazendo aqui o upgrade no núcleo cibernético. Enquanto isso, meu portal e a minha sonda louca pra lá e pra cá. Ah, bom, algumas pessoas têm falado, eu não culpo isso, porque isso daí é tipo, é fofoca, entendeu? A pessoa fala assim: ah, para você ser promovido você tem que durar meia hora no jogo. Não, não é assim que funciona, tá? Para você ser promovido no StarCraft funciona assim: você tem que ganhar de pessoas da liga acima, tá? E tipo, 3, 4, 5, quanto o sistema achar necessário, que tipo, tem uma nota de corte também. Ou você onar muito na liga que você tá, aí eles acabam te promovendo. Fora isso, não tem. Não importa se você ficar perdendo e jogando meia hora, não tem sentido isso. Então você tem que ganhar várias partidas, tá? É basicamente isso. E tá saindo aqui nosso oráculo aqui, vamos. E vamos que vamos dar uma torradinha ali, ó. Vamos ver quantas unidades vai torrar. Tá com 23, agora tá com 22. Vamos dar uma explodidinha ali, uma explodidinha aqui. Pegar um soldadinho ali, que eu não queria, mas tudo bem, às vezes acontece. Tá no 20, tá no 19.
Ok, tava com 23, tá com 18. Aí tá dando, tá se pagando. 16 e vai explodir, explodiu, perdi o oráculo. Bom, isso é uma coisa que eu não devo fazer, tá? Olha, ele tá chegando nosso segundo oráculo aqui, ó. Quando ele pensou, ah, pô, tô tranquilo agora, né? A base tá tranquila. Vamos fazer aqui uma mula, né? Uma mula pega recursos pra recuperar tudo. Bom, aqui, headshot ali. Vamos pegar essa mula safada, que pega muito recurso, eu não quero. E aí, ó, tô quase que eu perdi o outro oráculo. Mas olha só, a produção dele caiu de 23 para 14. Então nós já abrimos aí uma vantagem econômica, tá? Demos aí um trabalho para ele, aí ele é obrigado a fazer mais economia. E também, aí o exército dele começa a ficar, a produção de exército dele fica um pouco mais lenta. E nesse momento, eu já tô fazendo aqui as minhas destruidoras, só falta mudar aqui o waypoint. Provavelmente eu vou colocar ele aqui para baixo, provavelmente não, eu coloquei ele aqui para baixo, né? E aqui... Aqui tá me faltando ainda, ó. Tô atrasado aqui. Tô atrasado pra caramba. Tá saindo aqui um tormento. Por quê? Por quê? É uma coisa que eu já falei em outro vídeo. Que acompanha a série, sabe, tá? Você jogar a partida não ranqueada. Ou seja, qual é a diferença? Você pode cair contra um cara ranqueado? Sim. Ele pode estar disputando uma partida ranqueada contra você. Você não vai perder ponto porque você não tá botando os seus pontos em jogo. Mas quando você tá botando os seus pontos em jogo, você sempre fica ansioso, você fica, né, um pouco nervoso, um pouco tenso, porque é diferente, tá? E aqui eu já tô fazendo aqui, ó, as minhas destruidoras, tá saindo ali, né? E aqui eu tô fazendo os portais aqui, tô quebrando eles aqui, fazendo, transformando aqui em portal, eu dobro o último aqui, e vamos começar a transdobrar aqui umas unidades pra gente poder... aí fazer o nosso ataque. Então a gente nesse momento, embora o cara seja prata, a gente já deu um prejuízo pra ele, ó. Tá vendo? Isso aqui prova. Ele tava com 23, agora ele tá com 21. Ou seja, ele ficou com 14. Ele teve que refazer os trabalhadores dele, o que ele poderia estar fazendo de exército, de unidades, de upgrade, entendeu? Ele poderia estar fazendo aí uma transição para uma unidade mais forte e esse tipo de coisa, coisa que ele parou de fazer. E aí é onde vem a minha vantagem, por quê? Porque essas destruidoras aqui, elas são uma transição, é um negócio forte para esse tempo. E como eu deixei enfraquecer a economia dele, eu acabo levando aí uma boa vantagem. Agora acho que joga um scan aqui na minha base, jogou um scan. Vamos ver o que... Ele não chegou a ver aqui, acho que esse portal, ó, pelo jeito não pegou. Ele sabe que tem dois portais. E aí tá fazendo algum exército lá e tá preocupado com o que tá acontecendo, ó. Isso é uma coisa muito comum de Terrano, ó. Ele demorou um pouco pra fazer, que é o estaleiro sideral. Até porque tá difícil a situação lá, né? Passou uns oráculos lá, deixou a galera tudo com fome, né? Não tem comida, não tem exército. E, bom, aqui ele ameaça e vim pra cima. Esse momento eu não tô vendo, eu tô vendo só depois um replay, né? E, bom, mas foi nesse momento, galera, que ele perdeu aí o jogo. Por quê? Porque ele parou aqui na torre e ficou esperando. Eu não sei se ele queria que ficasse pronto aqui umas ambunaves aqui para ele poder... porque essas ambunaves elas servem tanto para transportar como para curar as unidades. E aqui ele tá loucamente fazendo unidade. Já mais que saturou a base dele, continua fazendo unidade que nem louco, ó. Sim, realmente é isso que ele tá fazendo. Tô vendo pelo Rally Point, ó. Ele tá esperando, cara. Só que nesse momento, olha só, eu chegando aqui na base. Não quero saber, não quero conversa, porque... perto dos 10 minutos eu tenho que entrar, tem que estar entrando. Tô chegando, não avisei ninguém, tô chegando cheio de fome. Vamos comer. Olha, ele mandou, ele ficou louco, mandou todos os VCR em cima de mim. Ficou desesperado, falou, pelo amor de Deus, não posso perder mais VCR. Eu vou ficar sem recurso. E olha lá, 35 de minério que ele tem. Olha quanto minério tem aqui. E aqui começou a vir com as unidades dele, mas também não deu muito certo. Olha lá, começou a ficar aqui apertado o negócio pra ele, ó. Porque ele botou as unidades aqui atrás e eu tô tomando porrada também, ó. E aí, GG, porque ele não pode mais produzir unidade, ele não tem mais recurso. A única coisa que poderia me matar aqui são essas minas viúvas e dois VCE que tá... Cadê? Tão aonde? Cadê? Não, VCE. Tá, eu só tô achando um, o outro tá aqui. Ah, tá aqui. O outro aqui tem dois, VCE com meia boca, dois tiros. Ele morria aqui, eu também já continuava aqui a minha produção aqui de unidades. Então, o que acontece? O StarCraft, ele é um jogo... Todo jogo de estratégia em tempo real, que se preze, que tenha uma economia... você sempre vai tentar atacar a economia do cara. Não adianta você ficar só contra exército. Claro, que se o seu exército for maior...
que o dele, ou melhor que o dele e tudo mais, você vencer uma batalha média ou grande, você vai para cima e você acaba ganhando. Mas você atacar a economia sempre vai te deixar numa vantagem muito confortável. E bom, esse aqui foi o terceiro ou quarto prato. Eu não sei se eu vou conseguir achar os jogos, porque em 3 dias de. Como é que se fala? Que abriu a nova temporada. Essa temporada vai até março, né? Ela abriu dia 3. Agora, em 3 dias que eu joguei. Eu não joguei todos os dias, né? Tipo, hoje é dia. Já passou 4, 5 dias. E eu não joguei todos os dias. Joguei durante 3 dias. Durante 3 dias, eu joguei 85 jogos, cara. Que aí eu perdi. Só vinha platina. Só vinha diamante. Só vinha o cão chupando manga. Até contra mestre, cara. Até contra mestre eu joguei, cara. É claro que eu não ganhei. Óbvio que não, né? Senão o jogo teria. Opa, pera aí. Dá mestre pra esse cara aí. Só que eu fiz bons jogos contra a platina. E isso me ferrou. Porque o jogo ficou me dando aí só adversário que era platina. Então foi bem. Foi bem difícil aí, mas depois acalmou a liga e eu consegui aí chegar à prata. Vamos manter a humildade aí. Não é fácil jogar StarCraft, tá? Se você tá aí encantado, porque a gente tá narrando, tá mostrando como é que é o jogo, porque você não tem muitas fontes disso aqui no Brasil, como você tem nos Estados Unidos, na Coreia e em todas as partes do mundo. Até porque, vamos dizer assim, em RTS mesmo, você só tem StarCraft, cara. Tipo, com apoio de empresa, com patrocínio, com um campeonato mundial, com milhares de dólares, de prêmio e tudo mais, tá? Você só tem no nível de jogo de estratégia. Galera, jogo de estratégia não é MOBA, tá? MOBA é. Todo jogo tem estratégia. Antes que. Ah, mas pô. Não. Por exemplo, se você jogar CS, tem estratégia do seu time, mas não é jogo de estratégia, entendeu? O que que é considerado um jogo de estratégia? Que eu falo é o RTS, Real Time Strategy. Se você. Eu tô falando assim um pouco para quem tá chegando agora, né? Porque a galera que já acompanha, já manja aí dos Paranauê, já tá ligado. Mas é bom a gente sempre tá passando um pouco mais de informação aí para quem não conhece e acaba ficando interessado. Vale a pena comprar o jogo? Sem dúvida. Vale cada centavo, cara. Vale cada centavo. Você vai tomar pau quando você começar a jogar? Você vai apanhar pra caramba, cara. Você acha que você joga League of Legends? Você chega aqui, vou apavorar? Você acha que você joga Age? Você chega aqui e vai. Putz. Vai nada, cara. Joguei isso durante muito tempo, cara. E ó, não me serviu de muita coisa, não. Só me serviu de saber que eu sei que tem que tacar na economia do cara. Mas é punk, é hardcore o jogo? É uma comunidade fantástica também, cara. É uma. Olha, se não. Cara, eu fico sem palavras até para falar. Acho que um dia eu vou ter que fazer um podcast aí. Deixa nos comentários se vocês querem que eu faça um podcast falando só sobre StarCraft, tá ligado? Porque aí eu vou chamar o Jean lá pra a gente falar um pouco do StarCraft e dos jogos da Blizzard. Não sei, se vocês tiverem interesse, a gente acaba aí fazendo também sobre esse assunto. Eu tenho interesse em fazer, mas se vocês quiserem, eu gostaria de falar também sobre esse assunto. Porque é muito extenso, não dá pra ficar falando só num vídeo, cara. StarCraft é um jogo. Cara, não vou falar palavrão. Vou fazer o seguinte: baixa lá o trial, cara. Se você tá aí com dó de gastar aí. Porque gastar não é gastar, porque é um investimento. Você compra lá o jogo, compra a expansão e pronto. Você não paga mais nada e fica se divertindo aí pra caramba, entendeu? Aqui do canal, pelo menos umas 48 pessoas, 50 pessoas já fazem parte do grupo. Tem um grupo lá, PRP Total, se você não faz, se inscreve lá. A galera tá jogando entre eles. Volta e meia eu consigo jogar com alguém. Não é toda hora, cara, porque quando eu entro em modo. Like a Pro, só que não. É tipo, eu boto um fone. Eu troco de fone, não é o fone que eu uso pra gravar. Coloco um fonezinho bem pequenininho. Põe a música no talo e fico lá insanamente jogando. 4, 5, 6, 8 horas por dia de StarCraft. O jogo é muito bom, cara. É muito bom, cara. É muito bom mesmo. Bom, galera, eu vou parar de falar por aqui. Vou deixar aí vocês decidirem se querem ou não um podcast. E tá aí. Eu espero que vocês tenham ficado contentes aí que a gente avançou um pequeno degrau aí na busca do grão-mestre, né? Que vai ser uma coisa assim. Já me falaram que é. Falaram pra mim que é impossível. Uns falaram que acreditam em mim. Vamos ver o que que vai acontecer. O que que você acha? O que que você acha? Hã? Hã? Diz aí nos comentários. Bom, vou ficando por aqui, galera. Um grande abraço a todos. Muito obrigado aí por todo o apoio que vocês têm dado. Sem vocês, já falei, o canal não estaria aqui. Também sem vocês, eu também não teria conseguido chegar aí à prata de forma nenhuma, cara. Sem esse apoio que vocês deixam aí. Então, vou ficando aqui. Um abraço a todos. Falou!